Boa tarde, povo lindo de Axé. Boa tarde, meu povo mais lindo de Axé. Para mais um ensinamento, desenvolvimento espiritual, né? De incorporação. Já falamos como chegar no barracão, já falamos que tem que manter a vela de 7 dias acesa, independente se você vai para casa de Axé ou não, tem que manter ela acesa, corpinho limpo, sem bebida alcoólica, isso tudo já foi falado no outro vídeo. Agora eu vou falar com vocês vestimento, roupa, vestimento, que eu falo roupas de ração. Mesmo aquele médio novo que está entrando para casa de Axé, que não tem aquela condição de comprar agora, no momento, uma calça de ração, um pano da costa, um ojá, vai com uma roupinha clarinha. Não bota uma... Eu sei que é difícil a gente desapegar de roupas. Eu era uma pessoa que eu tinha muita roupa preta, eu usava muita roupa preta. Mas graças a Deus eu consegui me desapegar disso. E eu sei que vocês também vão conseguir. Não usa roupinha transparente, não usa roupa que fica à mostra os seios. Vai tampadinho, com a sua calça, sua sainha branca. Isso também ajuda muito a evolução e é o respeito também, não só com o zelador da casa, mas também com a sua casa de Axé e principalmente com seus guias. Seus guias não merecem isso, seus guias merecem você estar vestidinho com uma camisa branquinha, uma roupa clarinha, já está no processo já dos banhos, do procedimento para vocês fazer uma boa incorporação. Então isso também é fundamental, gente, fundamental. Deixa eu falar uma coisinha para vocês. Pensamentos. Os pensamentos têm que ficar focados nas entidades de vocês. O pensamento, eles não pode estar perdido. Por quê? Deixa eu explicar a vocês. Se vocês conseguirem focar no pensamento, estou indo para casa de Axé para fazer uma evolução espiritual, um desenvolvimento espiritual. Então eu não posso ter pensamentos negativos, eu não posso falar palavras feias, eu não posso pensar coisas feias, eu tenho que pensar coisas bonitas, coisas positivas, coisas que vão fluir a vida de vocês. E entra firme, e entra firme, e pé direito na casa de Axé de vocês, pede força a Deus, ao nosso Pai Oxalá e nossos protetores, que tudo vai guiando vocês e vai dando um bom desenvolvimento para vocês fazer. Vocês vão ver, vai ser, é totalmente diferente, gente, é só seguir esse passo a passo que eu estou dando a vocês. Muito obrigada pelas mensagens aí, que já está conseguindo se desenvolver, e eu tenho certeza que através desses vídeos, dessas dicasinhas, vocês vão conseguir evoluir mais, tá? No próximo eu vou ensinar vocês a como vocês proceder pouco instante antes da espiritualidade do guia chegar a vocês, tá? Na próxima eu vou ensinar isso a vocês. Vocês vão gostar muito. Isso aí vocês podem ter certeza. É uma dica excelente que até eu faço, os médios da casa Oxóssi Bo Caçador também faz. E eu tenho certeza que vocês também vão conseguir fazer. E ó, vai dar tudo certo, já deu tudo certo, não tem será, já deu certo, tá, gente? Uma boa evolução espiritual e até o próximo vídeo. Um Motumbá, Axé Motumbá, uma ótima tarde abençoada com muito Axé pra vocês, tá bom? Um beijo no coração, meu Pai lhe abençoe e a bênção de todos.